Que os deuses ancestrais negam. Fight! Comandante Cage, pronta para o serviço. Meus parabéns, comandante. Ah, não, pai. Tem... Já disseram que você é igual à sua mãe. Vou te dar uma surra em nome dela, Cabal. Fight. Não perder muito rápido. Jack, cadê a Jade? Ela se mandou. Foi pedir ajuda. General, como estamos? Dá 10 minutos. As colunas de apoio estão afastadas demais. Não me esqueci do nosso último encontro no Templo do Céu. As feridas já cicatrizaram? Fight! Ah!
Shinnok te transformou numa causa perdida. Fight! Adoro brinquedos. Você morrerá.